Pierrot? Nani! Nani, me ajuda aqui! Nani, a porta emperrou! Tem alguém aí? Socorro! Nani! Socorro, alguém me ajuda! Eu tô presa, gente! Nani, cadê você? Pensei que a essas alturas você já estivesse nos braços da sua Julieta, Romeu. Quer dizer, Romão. Ela tá demorando pra dar o braço a torcer, mas você vai ver. Logo, logo ela tá armando uma chantagemzinha emocional. Cadê o Romão? A Mariana! Ô, gente, cadê o Romão? A Mariana tá lá, gente. A Mariana, cadê o Romão? Cadê o Romão? Romão, a Mariana tá lá, presa na sauna. Eu não consegui abrir a porta. Alguém tem que fazer alguma coisa, senão é capaz dela morrer sufocada. Aí, te falei? Ela conseguiu arrumar o teatrinho dela. Ninguém se mexe, gente. Ô, Romão, você vai deixar teu namorado morrer? Dessa vez eu vou deixar. Ô, Tony, pelo amor de Deus, Tony, faz alguma coisa, pelo amor de Deus. Vem, rápido. É, Angela, esse lance de separação é uma barra mesmo. Mas não fica assim não, cara. Depois tudo melhora. Imagina, duas casas, duas mesadas, dois presentes de aniversário. Nada a ver eu falar isso, mandei mal, né? Esse meu papo não convence nem criancinha de jardim de infância. Não é isso, Fabinho. Você não tá entendendo. Eu nunca vou ter duas casas. Meu pai sumiu, desapareceu, sem deixar nenhuma pista. Não é possível que uma pessoa suma assim, sem mais nem menos. A não ser que esteja se escondendo, né? E o pior é que eu não posso nem falar sobre isso com a minha mãe. Por que, Ângela? Ela tá muito magoada. Ela diz que meu pai não merece que a gente sofra desse jeito por ele. Você tá sentindo falta dele, né, Ângela? Eu tava. Agora eu tô é com raiva. Ah, mas não fica assim não, cara. Sabe por quê? Olha, minha mãe, o meu pai... Calma, Mariana, calma que a gente já vai conseguir abrir a porta. Eu tô com falta de ar, gente. É, emperrou mesmo essa porta. Essa droga não vai abrir. Eu vou chamar mais alguém pra ajudar. Escuta, faz uma coisa. Desliga a sauna que eu vou derrubar essa porta. Vai. Daí. Ô, Mariana, tá bom aí? Romão, socorro, me ajuda. Me ajuda, Romão. E aí, tá muito quente? Eu não tô aguentando mais. Tô com falta de ar. Deve ser castigo, hein? Você tava precisando de um pouco de calor aí. Ô, Romão, e se ela não estiver mentindo? Eu acho que ela tá mentindo. Ela sempre faz cena pra me comover. É. Mariana! Responde! Mariana, você tá bem? Escuta aqui, ô cara. Se você não pode ajudar, então não atrapalha, tá? Sai da frente, pai. Eu vou abrir essa porta. Vou derrubar. Oh. Vai, sai! Ela vai! Abre o chuveiro! Abre o chuveiro, Nani! Maria! Acorda, Mariana. Por favor, Mari, volta, vai. Vai, faz alguma coisa, por favor. Calma. Mari. Olha desse cara. Para, Romão, é melhor você ficar na sua. Ele tá salvando a vida da sua namorada. Max, se dependesse de você, tinha morrido esturricada lá dentro, tá? Vai, faz alguma coisa. E desde quando precisa fazer respiração boca a boca pra quem fica preso na sauna? Vai, vai, vai. Calma. Calma, vai dar tudo certo, Romão.